Kylie Jenner acaba de expandir seu império. A empresária comprou uma enorme propriedade nova em uma das melhores áreas de Los Angeles, em Hope Hills, a um preço de 36,5 milhões de dólares, cerca de 200 milhões. Parece que a quarentena não está frustrando seus planos ambiciosos. A casa tem incríveis 4.678 metros quadrados e é considerada quase um complexo de resort de apenas um andar. O local tem 7 suítes, 14 banheiros, uma cozinha profissional de chefe, uma tela de projeção externa, home theater, bares e salas de jogos, uma academia e uma quadra de esportes. A casa também possui 2 apartamentos completos de hóspedes. Suas irmãs terão espaço de sobra quando visitarem a caçula do clã Kardashian-Jenner. E aí, o que acharam da nova mansão da Kylie? Gastariam um valor tão alto por uma mansão? Me digam nos comentários.